Carapeta, não teve na primeira prova, mas vai-nos falar um bocadinho do que espera ser o seu projeto para este ano no TT. É verdade, este ano vamos fazer uma coisa um bocadinho diferente. Nós este ano não vamos fazer o campeonato todo, vamos fazer uma prova agora em Marrocos em Abril, e esta prova aqui serve-nos para preparar o carro. Portanto, estamos aqui com o intuito de preparar o carro para Marrocos, porque isto também vai ter muita areia. Inclusive vimos com todo o equipamento, pranchas, pás, vimos com o depósito cheio, porque é assim que vamos andar para Marrocos, e esta prova, para nesta vez, serve-nos exatamente para isso, para um teste para Marrocos.